Joguei uma partida aqui antes de iniciar esse vídeo, mas tá aqui, Diamante 2, 90 PDLs. Então, se eu ganhar essa daqui, eu entro pro Diamante 1, meu amigo. Lembrando que eu tô 3 anos sem jogar ranqueada e eu era main suporte. Eu só jogava de Thresh, Bard e Soraka. Jogava solo e subi e consegui pegar mestre. Comecei a focar no final dessa season agora do ano passado, 2023. Tava ouro, porque como você fica muito tempo sem jogar, tu vai caindo por inatividade. Aí tava ouro, só pra ganhar as recompensas. E aí, no finalzinho da última season, eu consegui pegar Diamante 4. E aí, é o seguinte, eu fui lá, fui vendo os conteúdos, fui pesquisando coisas e comecei a gostar de jungle, mano. Eu falei, mano, vou focar na jungle e vou subir. Vou subir só jogando de jungle. E tô aqui. Se eu ganhar essa daqui, Diamante 1. Será que eu consigo? E olha que coincidência, cara. O Zuleque tinha me chamado pra jogar um duzinho. Bora, duzinho. Eu falei, pô, cara, falta uma vitória pra eu pegar o diamante e eu vou gravar. Então eu vou jogar uma solo aqui, depois a gente vai. Olha que garotinho. O Zuleque no meu time. Cara, meu PC travou, ele tá com essa mania de travar, meu Deus! Não! 12 segundos depois... Me diz que vai dar tempo. Ainda bem que é SSD, mané. Uma hora depois... Vai. Me diz que vai dar tempo. Tá, tá, não tá tão ruim, não. Eu não preciso de lixo mesmo, então tá tranquilo. Boa, Zuleibzons! Que isso, a mente reseta... Que isso, boa! Caralho, que sacanagem, mano. Te deu o quê no Minion, mano? Isso que o boneco só tem skill target, mano. Tá ruim meu jogo. Cara, eu fico muito chutado quando minha internet cai ou eu perco o início do game, cara. E o LoL, não sei se você sabe, mas é um jogo extremamente de psicológico, cara. Se você tiver sem psicológico, vai jogar igual um ferro, que nem agora eu joguei. Morto. Ai, cara, pelo amor de Deus. Boa. Tá no meu blow. Tá na minha jungle toda. Boa! Boa! Pegamos. Tô indo. Boa, Zuleibzons. Só que tem flash? Ai, não morre, cara. Valeu. Eu quero muito ser neutralizado. Ah, não saiu a mordida! Cara, esse nicezinho do jogo cair, cara. Muito ruim pra mim. Num jogo competitivo é muito ruim mesmo. Plantou de minha jungle. Eu não posso dar counter jungle, porque o suporte já tava muito na frente. Num jogo normalzinho assim, não tem nem problema você cair. Mas num jogo assim, sério, viado, é muito ruim você cair. Tá morta. Vou pegar aqui a jungle dele. Tá no meu blue de novo. Ah! A life, cara. Ih, não pegou meu blue não, humilde. Ai, graças a Deus. Caralho, viado, o jogo tá muito ruim, meu Deus. Mas dá pra ganhar, cara. Tá impossível não. Um inimigo foi eliminado. Caralho. Vai, Gugotão, vai! Muito fraco, cara, muito fraco. Bora. Paguei Taralto. Tá.
Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. O boneco é ridículo. Ótimo. Reflexo, hein? Reflexo do gordão. Leva esse mid, leva esse mid. Tá ótimo. Isso, muito bom levar esse mid. Cara, joguei muito mal, mané. Tô jogando muito mal. Sabe qual item eu tenho que fazer? Isso daqui, ó. Pra cancelar esse combozinho do Gragas. Porque o Gragas é counter de Briar. E quando você vai dar o pulo, ele dá essa barrigada aí. Fica bagunça. Toda hora ficar dando counter jungle assim. Tá ótimo, caralho, mano. Tá dando bom, cara. Agora é minha vez de roubar o red dele. Vai de jungle dele toda. Cara, eu tô com muito gold. Não é interessante isso daqui. Cancelou! Tava com muito gold! Ai, quase! Ai, quase também! Mas tá bom, tô te eliminando da noite. O interessante seria fazer esse item aqui, ó. O céu dividido. Tá muito forte, cara. Renekton tá fazendo isso, Briar tá fazendo isso. Mas eu não tô afim de fazer, não. Minha barriga fala mais que a minha boca. Tão vendo aqui. Quase que morre. Matei, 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 matei. Ele é muito counter, tá vendo? Cara, eu só matei ele por causa do limiar da noite. Porque, viu, quando eu fui nele, ele me deu a barrigada. Mas aí ele perdeu. É muito counter, cara. Ó. Oh. Não sei se eu solo esse Renekton. Acho que o solo aqui deve ter dado mó over. Posso só... Cara, fui tentar sair do Q dele, mas não consegui sair. Tiramos um barão. Então, mais um barão. Cara, é bom, cara. É bom trocar kill assim. Ainda mais 3 por 2, tá bom? Zulei que pegou neutralizar de 1000. A Nivea pegou um neutralizar de 650, tá bom? Eu acho, hein? GG! Meu pai. É muito gold agora. O cara queria muito meu Giazinho, papo reto. Até ela, mano. Ah,
Mano, eu apaguei a Kai'Sa. Viu isso? Ela não jogou. Os caras avançaram, eu falei, a Kai'Sa tá ali. Ultimate nela. Isso que é bom gear, cara. Porque se eu vou atrás dela lá e morro, os caras vão virar em mim e depois eu revivo. Gear pra... Porra. Falta pouco, mano. 500 de gold. Meu pai. 200 de gold. Minha barriga fala mais que a minha boca. Já morreu. Tem de ouro. Caralho, já. Consegui fechar já. Ai, pai. Deu pra matar. GG. Cara, eu fui ainda pra poder tankar, tá ligado? Ai, meu Deus. Meu Deus. Cara, que jogo, irmão! Eu fui realmente pro pessoal virar em mim e dar esse tempozinho de GA, cara. Que partida é essa? Uma vitória, eu vou pro Diamante 1. Vamos jogar no elo alto assim, ó. Porque a gente respeita. E sabe que não tem como entrar na jungle, cara. GG. Vamos ver quantos pontos eu perdi. 16 pontos. Perdi 16 PDLs. Top gold, top damage do time. E o melhor KDA foi do... da Nivea. Ah, comparado ao outro jungle, eu até fui bem. Não foi dessa vez.